Fala galera, tudo bom? Hoje a gente vai aprender a tirar foto de imóvel. Quais são os itens que você precisa, o que você precisa fazer quando você quer tirar foto do seu imóvel para anunciar, para venda, os itens importantes que precisa mostrar. Então, vamos lá. O que eu utilizo? Como eu trabalho numa imobiliária, eu preciso de um equipamento mais profissional. Então, vamos lá. O que eu utilizo? Eu tenho uma câmera DSLR com lente 10mm, 10-18. A câmera que eu uso é uma T5i da Canon e lente da Canon também. E eu utilizo um flash, tripé. Já aproveitando, a gente vem aqui, porque como a gente está pegando apartamento, vou dar uma passeada no apartamento aqui. Como a gente está pegando esse apartamento para locação, então eu vou vir aqui colocar uma placa. Vou mostrar um pouco do apartamento também. Mas eu não tenho por que ter uma câmera dessa se eu quero vender meu imóvel. Pode usar o celular também, tá? Você tem que ter alguns pontos que você precisa saber antes de utilizar o celular, antes de como fazer essa foto, né? Então, hoje qualquer celular aí tem várias câmeras, então você consegue... Deixa eu fazer um vídeo aqui, ó. Então aqui, ó, o meu, ele tem essa função aqui, ó. Daí eu aperto aqui do lado, ó, ele amplia. Nunca tire foto de pé, tá? Evite ao máximo você tirar foto de pé do seu imóvel. Então, vamos mostrar aqui com o celular. Imagine que o cliente ele nunca viu o teu imóvel. Então você vem num ângulo que consiga mostrar bastante coisa. Deixa Nossa, estou filmando tudo errado. Deixa teu celular o mais reto possível. Olha lá, ó. Aqui no canto você vai perceber, ó, se ele está reto. Tá vendo que a porta está comparado com essa linha aqui, tá torta? Então você deixa o mais reto possível, mostra tudo que você consegue mostrar e tira a foto. Tira a foto de uma altura mais ou menos de 1 metro, 1,10 m, que fica uma altura legal. Aí você vem mostra a cozinha. Mostra o balcão. Sempre tenta deixar o mais reto possível, tá? Sempre a foto de lado também. Então aqui mostra. Esse aqui é um apartamento garden. Acho que vai começar a ficar escuro. Então tira a foto aqui. Sacada com churrasqueira. Não é bem uma sacada, né? Mas tira foto. Tem foto do garden. Imagina que a pessoa que está vindo, ela não conhece teu imóvel. Então você tem que tirar foto mostrando o máximo de detalhe que você consegue, tá? Então vai tirar foto do garden. Tira foto do garden. Se você tem uma GoPro, que é a filmadora que eu estou usando agora, tira uma foto assim, tá? No mesmo ângulo, sempre no mesmo ângulo. Aqui, tenta tirar uma foto enquadrando tudo que você consegue, para ter mais informações possíveis do imóvel. Bagunça. Isso é o ponto principal que eu vejo que você tem que ajeitar. Claro, eu tirei as fotos com o celular aqui, mas só para mostrar para vocês. Vamos tirar foto do banheiro ali. Mas assim, aqui eu deixei meus equipamentos aqui, mas eu vou tirar. Deixei meu capacete lá em cima. Então, tira tudo que você conseguir tirar. Da sala, da cozinha. Tem louça na pia, tira, limpa, guarda. Tem roupa em cima do sofá, roupa em cima da cama, tira, guarda. Tem fotos. Porque assim, uma pessoa quando ela está comprando o seu imóvel, ela vai se imaginar no seu imóvel. Então imagine que uma pessoa não gosta de cachorro, tá? Não é o meu caso, eu gosto. Imagine que uma pessoa não gosta de cachorro e você tira uma foto da sala, digamos ali o sofá e o cachorro em cima do sofá, e você quer vender. No subconsciente dessa pessoa, ela já vai pensar, putz, essa casa tem cachorro, não gosto. Não por ela em si, né? Mas no subconsciente, isso ajuda atrapalha, né, na venda.
Então tira o cachorro, não deixa ninguém, tenta não aparecer na foto também, igual aqui, ó, uma foto de espelho. Não aparece na foto, vem aqui pro canto, né? Dá um jeito, tira uma foto aqui, ó, com o celular aqui, ó. Mesma coisa. Foto de banheiro você pode baixar um pouquinho mais para mostrar. Vaso, o que tem lá, box. Tira uma foto assim só. Sempre, sempre, sempre mostre um ponto de fuga. O que seria esse ponto de fuga? Uma janela ou uma porta. Por quê? Se você tira uma foto assim, ó, pra cá, deixa eu encostar a porta aqui, sem mostrar um ponto de saída, você tira uma foto assim, tanto com o celular, olha como fica, com o celular, tanto com o celular quanto uma lente, uma GoPro, parece que o ambiente é todo fechado, ele não tem ventilação, e isso também afeta no subconsciente de quem está comprando, quem está vendo o imóvel, que o ambiente parece fechado, ele não tem ventilação. Então tenta mostrar a porta lá no final, ou vai tirar uma foto do outro lado aqui, ó. Mostra a janela, mostra que pega sol. Daqui também, aqui é um outro caso. Mostra a janela, vem depois daqui, ó. Aqui vão ter 2 pontos. Então mostra a janela, mostra a porta aqui no canto. Se for o caso, para pegar o banheiro, tira a foto daqui, mostrando lá a sala também. Ah, Gê, mas cheguei aqui, ó. E agora? O que eu faço? O vidro está bem na minha frente, o espelho está bem na minha frente, e eu quero tirar uma foto desse banheiro. Lembra? Abaixa, olha lá, ergue a câmera, desceu, tirou uma foto daqui. Com o celular, mesma coisa. Vem, tira uma foto. Tá? Sempre foto de lado. Tenta não aparecer. Você aparecendo na foto acaba mudando o foco da foto. A primeira coisa que a pessoa vai ver é você, tá? Então tenta não aparecer na foto o máximo possível. Tem casos reflexo. Poxa, vi que eu tô no reflexo aqui na foto. Vem, tenta puxar a porta para cá, para o outro lado. Acho que ela tá travada. Tá travada. Tenta puxar a porta para o outro lado aqui. Ó, aqui é um ângulo legal também. Então, não tira foto de pé, principalmente, né? Não tira foto de pé, assim. Opa. Ah, vou mostrar o... Não tira foto assim de pé, que fica feio. Isso para postar, tá? Instagram daí já é diferente. Não tira foto assim. Tenta virar o celular, altura mais ou menos da barriga, deixa o mais reto possível e tira a foto, tá? Eu vou fazer com a minha câmera aqui, esse eu mostrei com o celular, mas eu vou fazer com a câmera que eu tenho. Me atende super bem essa câmera. Já tirei foto com GoPro, já tirei foto com o celular, então o importante é você mostrar mais detalhes do imóvel, tá? Então depois eu vou vir aqui no garden, depois eu vou tirar foto lá de fora, da frente, da fachada, como que ele é, para o cliente saber bem como é o seu imóvel. E o link também eu vou deixar aqui embaixo do site. Manda uma mensagem pra gente, a gente vai até seu imóvel, a gente faz a avaliação, a gente vende, a gente aluga. Pode contar com a gente está à disposição. Mas se você não quiser colocar teu imobiliário, quiser vender sozinho, também pode usar essas dicas que eu dei que dá certo. Tá bom? Um abraço para vocês. Precisando, manda mensagem que a gente sempre vai estar à disposição. Um abraço.